rapaziada, Volcão GFM001 iniciando mais um videozinho pro canal. Seja bem-vindo a mais um vídeo aí, galera. Rapaziada, hoje tá aqui na Serra do Salito, na beira da pista aí, ó. Aí pra vocês aí, ó. E rapaziada, queria falar pra vocês o resultado da nossa ação. O nosso guinchinho seria dia 22/11. Mas a gente colocou a promoção Black Friday aí, praticamente tá acabando, últimos 3%. Esse vídeo, a hora que sair, se brincar, já até acabou. Mas o link vai estar na descrição aqui, se você ainda quiser participar. Eu só vou, tô fazendo esse vídeo, galera, pra mostrar o trampo do rapaz aqui, que tá fortalecendo a gente. Até pedir o pessoal pra ir lá e fortalecer o trampo dele. Vou deixar o arroba dele aqui, ó. Estilos Trapeçaria. Estilo Trapeçaria, vou mostrar pra vocês o arroba aí. E galera, quem vai estar trocando aqui algumas coisas da interna do caminhãozinho, aqui na Serra do Salito. E tem gente que passa aqui, ó, que é na beira da pista. Aí, praticamente frente ao quebra-mola. Dá uma olhadinha pro lado aqui, você vai ver a trapeçaria dele. Precisa de fazer algum serviço aqui do seu caminhão, do seu caminhonete. Um carrinho de roça aqui, galera da região aqui, ó. Forra o carrinho todinho também. O menino é bom de trampo. Você sabe que pra mim fazer divulgação aqui, tem que ser trem que me agrada, né? Senão não estaria fazendo. E é isso aí então, galera. Resultado mudado, adiantado pro dia 18. Talvez o vídeo vai sair agora dia 17 ou dia 18, vamos ver. E é isso aí. Olha o que é o prêmio, você pode escolher. A BMW não tá aqui, ficou lá em Patos, no Lava Jato. Vai ser a BMW, mas esse Quid, o Quid vai aqui na... Como é que é o nome desse trem que gosta com seu nome? Asa Delta. Oh, tem que falar a verdade. Saiu aqui. O Quind vai aqui na Asa Delta, a BMW aqui em cima e o guinchinho. Se você não quiser o guinchinho, você leva 100 mil reais no Pix. Chama. Olha o Chuck Norris aí, ó. Calma aí. Ó. Diferentes iguais. Cara, para avô, travessa até pro lado de baixo? Travessa. E é mesmo? É. Aí sim, vamos colocar fazer o chãozinho novo, galera. E vamos trocar o banco aí pro pessoal. Ó, e eu sempre falo assim, ó. Já nem te pedi, não. Se for seguidor nosso, tem desconto. Tem ou não tem? Tem, daqui a dia. Pronto. Aí, ó. O Burbuê no valão, que o Burbuê já fazia serviço aqui, então. Dele... É. Eu dei desconto aqui sem ele saber, pessoal. É mais barato ainda. Mostra a loja dele aqui. Aí, galera, ó. Mundo velho de modelo. É mesmo? É. Aí, é de menina, aí. Agora paga pau nesses bancos aqui, velho. Que é o tipo que eu gosto. Esse aqui é estilo da patinete, ó. Com aqueles negócios ali dentro. Banco parecido com o da patinete, velho. Muda um pouquinho só a parte de baixo aqui, ó. Mas se quiser igual o da patinete também, eu acho que ele consegue fazer. Só manda a foto pra ele e falar assim, eu quero bola, o banco igual da patinete do Bocão. Aí pra vocês aí. Mundo aí de modelo de material, ó, vai de gosto. Aqui é estilo, banquinho recado do Gol, os caras de porta, né? Mais ou menos, né? Tô só dando a ideia. Você que escolhe. Eu gosto muito desse modelo aqui também, ó. Você fazer o meio do banco. Este modelo aqui, você coloca aqui no meio aqui, ó. O mundo vai de tipo de material. Aí. Vermelho. Ó. Aí. Vamos forrar o chão. Vou forrar o chão desse aqui, ó. Esse aqui e fazer os carpetinhos de cor. E aqui, banquinho pra casa. Faz tudo, ó. Não tem preguiça não. Bancão dos Muriçoca. Vou mostrar pra vocês o meu banco aí. Olha o banco novo da patinete, galera. Aí. Vai querer trocar o cinto? Hã? Trocar o cinto. Cinto? Tem as faixas aqui também. Ué, vamos lá olhar, ué. Chama. Aí, galera, que banco top. Banco concha. Então vai um banquinho novo no caminhãozinho. Se a pessoa escolheu o caminhãozinho, dá um banquinho novo aí, ó. Tá os guris. É, rapaziada, olha como é que já tá aqui pra você ver, ó. Tá uma impressão. Senti que a pontinha vermelha pra combinar com o bordado. Hã? Colocando tudo novo aí, ó. Tirar o sebo do burbuio aqui de dentro. O bancão já tá ali. Aqui o banco era do Burbuio. Que era o que tá no caminhãozinho, né? E chama.
que é isso aí? Vai lá, atrás lá. Não, senhor, calma. Cabe sim, senhor. É doido. Vai lá. Eu não cabe lá atrás, não. Cabe sim, senhor. Vai lá, bebica. Como é que eu vou lá? 180 quilos. Quer ver a caminhonete empinar à frente? Eu vou lá, né? Só pegar o carregador ali. Bibica, lá no seu carro tem carregador da iPhone bom? Tem. Certeza? Mas é bom? De verdade. Ou é aqueles que demorou 8 anos? Né? É, o turbo. Hã? Turbo. Oh. É igual o carro, turbo. É mesmo? Pra falar mal do pretinho do Levi aqui, que deu pra nós? Esse aí embranqueou mesmo. É. Pelo amor de Deus, ô Levi. Aí não, Levi. Olha aqui. Olha o pretinho do Levi aqui, cara. O cara deu um pretinho pra, né, passar aqui no caminhão. Olha isso aqui, Levi. Isso aqui tá parecendo que ele é uma zebra, um dálmata. Hã? Oh. Pretinho do dálmata, branco com preto. Fala assim, não, seu pretinho do cara é bom. É, beleza, escobão. Ô Henrique, por que você não veio aqui atrás, senhor? Você é doido? Olha o jeito que você tá aí. O caminhonete pinou até a frente. Já, por causa do nariz do PH. Ô! Aumenta o volume aí. Vai dar direitos autorais, abaixa o volume. Aí, rapaziada, então tá aí, ó. Tamo aqui na Serra do Salitre, na Estilo Tapeçaria. Vou filmar aqui pra vocês aqui o WhatsApp dele. 349-9707-6127. E o arroba aí, ó. Que é Estilo Tapeçaria, na beira da pista aqui, ó. Pessoal que passa aí de caminhão, trator, filma o forro que você quiser. Inclusive, o Bubica, tá, o Bubica, o Bibica tá fazendo aqui o que você vai fazer. Os dois bancos da Cruz, é isso aí, pra me entregar ela, né? Aí, foi forrada as portas, que tinha sido forrada, né? O chão, trocou todinho. Fez os tapetinhos zero. Inclusive aqui, galera, faz o corpo pra pessoa andar descalço. E aqui pra você andar, precisa entrar de botina de uma hora pra outra. Tem aqui que é fácil de limpar, né? Foi trocar todo o chão aí, ó. Caixinha de grau também foi ele que forrou. A cama, o teto, ele já tinha forrado. Agora eu vou mostrar pra vocês do lado de lá. E lembrando, seguidor nosso. Aí, ó. Muita gente aí, galera, que faz Rota de São Paulo, passa aqui, ó, na BR. Então, por isso que a gente deixa aqui o arroba dele, o telefone dele, do WhatsApp. Às vezes você não pode passar agora. Olha lá, 34-997-06-127. Rapaz, é bom de jogo, hein? Tem desconto, seguidor nosso, hein? Aí pra vocês aí, ó. Forrado lá de cá. O chão todo novo. O rapaz é bom de serviço. Quando é bom, vocês sabem o que eu falo, né? E o resultado, né? Sem falar... que vai ser hoje, né? Porque esse vídeo aqui, ó, como tá gravando agora à tarde, dia 17, vai sair já dia 18. E estamos nos últimos 3% já, galera. Agora, olha esse banco. Aqui é de pagar pau com o cinto, tudo trocado aqui, ó, tem vários modelos de cinto. O cinto, o banquinho cheio da patinete. Se liga aí, ó. Então tá aí, pessoal. Amanhã, hoje, né? Vou abençoar alguém, que vai ser com o guinchinho ou 100 mil. Se não quiser o guinchinho, vai 100 mil no lugar. E todo jeito vai o Kindy. E vai a BMW X1, fechou? Então tá aí, tamo junto. Papai do céu, abençoa vocês. E galera, quem precisar de fazer serviço, fazer o orçamento pro rapaz aí, pode fazer, que é de confiança, você tá doido. Sem falar aí. Sem falar nada aqui, o acabamento do rapaz. Que top, velho. Eu sou chato, vocês estão ligados, né? Aí, baixou o volante, faz o forrinho aqui, ó. No? Sem detalhes, galera. Então tá aí. Papai do céu abençoa cada um de vocês. Boa sorte. Vocês sabem que, tipo assim, vocês me ajudam, eu ajudo o pessoal e vocês têm que ajudar eles também. Então já segue lá o rapaz aí dos bancos aí pra fortalecer, que ele fez isso aqui tudo pra vocês, ó. Fechou? Então tá aí, ó. Estilo Tapeçaria, e pra quem precisar de fazer o serviço, 34 99707-6127. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Papai do céu abençoa cada um de vocês.